Dados da balança comercial do agronegócio paulista, divulgados pelo Instituto de Economia Agrícola da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo, no ano de 2022, mostram que o agroestadual exportou 25,92 bilhões de dólares e importou 5,10 bilhões. Em comparação ao ano de 2021, o volume do Estado elevou em 36,4% as vendas externas no setor e teve um crescimento de 11,4% nas importações. E para conversarmos mais sobre essa força que é o agro paulista, eu recebo aqui no nosso estúdio o novo secretário de Agricultura do Estado de São Paulo, Antônio Junqueira. Seja muito bem-vindo, secretário, ao canal Terra Viva, ao Bem da Terra. Bom dia a todos, é um prazer estar aqui falando um pouquinho sobre São Paulo. Bacana, secretário. E durante o seu discurso, lá na cerimônia de transmissão de cargo que aconteceu na semana passada lá na sede de agricultura, inclusive eu estava lá presente com o senhor reforçou o compromisso com o diálogo com todos os setores da cadeia produtiva. E de que forma isso vai acontecer, de fato? Bom, o governador Tarcísio, uma das missões que ele deu a cada secretário é conversar e escutar todos os entes de todos os setores. E eu farei isso, eu já comecei a marcar as minhas reuniões, vou chamar um a um, Câmara Setorial, Fórum do Agro São Paulo, vou até a FAESP, Sociedade Rural Brasileira, e vou conversar com todos esses entes e saber o que, que nós podemos melhorar na agricultura de São Paulo, né? Afinal de contas, nós estamos falando de uma indústria do céu aberto. E eu acho que ouvir as várias entidades é muito importante. Bacana, secretário. E em relação às prioridades da sua gestão, em relação à pasta, muito tem se falado sobre a conectividade no campo. E a gente sabe que é um desafio muito importante para o setor e a gente queria entender de que forma vocês vão conseguir auxiliar, de fato, aí na prática, o produtor rural em relação a esse desafio. Bom, em primeiro lugar, nós pretendemos digitalizar em 100% a Secretaria de Agricultura. Nós temos um programa chamado Conectividade Rural, que é uma parceria com a Google, onde nós estamos mapeando praticamente 100% das estradas rurais e não rurais do estado de São Paulo, né? E as pessoas passarão a ter CEP. Com isso, nós teremos também a oportunidade de estar conhecendo quais são os pontos melhores ou não tão bons para a gente atingir essa conectividade. Nós vamos fazer um programa para incentivar para que as pessoas deixem de ir nas casas de agricultura, as que são estão um pouco mais afastadas, e consigam acessar todos os dados da secretaria dentro da sua propriedade. Eu acho que tempo é dinheiro e a gente precisa mostrar modernidade. Afinal de contas, São Paulo é vitrine para o Brasil. Com certeza. E falando um pouco agora sobre meio ambiente. O senhor também comentou que vai ser também mais uma das prioridades e que pretende incentivar aí a geração de fontes de energias renováveis, de energia limpa, né? A bioenergia. Então, como que vai funcionar, de fato, esse incentivo para esse tipo de bioenergia e como que vai funcionar esse trabalho em conjunto com a Secretaria do Meio Ambiente? Correto. São Paulo hoje já tem 23% da área física em reservas, em matas, em APPs. O Código Florestal pede que São Paulo tenha 20%. Então, nós estamos um pouquinho acima do previsto. São Paulo é um estado onde você tem por volta de 407 mil propriedades, sendo que por volta de 190 mil são pequenas, de até 22 hectares. Bom, praticamente todos os produtores aqui do estado têm um excesso de reserva. Então, nós vamos criar um mecanismo e esse mecanismo fará com que a gente consiga ter pagamentos ambientais, né? Agora, São Paulo é uma usina de ideias e todas as usinas de açúcar estão praticamente aqui. Nós temos aqui por volta de 165, 166 usinas, né? Nós estamos falando dos créditos de carbono, outros tipos de energia. Nós vamos trabalhar fortemente também o hidrogênio, né? Hidrogênio verde. Nós vamos trabalhar fortemente
para que a gente consiga realmente atingir essas metas, né? Nós vamos sentar com o setor, vamos conversar, estamos já desenhando um programa. E aqui, Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente serão muito parceiros, diferentemente lá de Brasília, né? Onde o Ministério, infelizmente, foi fatiado. Aqui nós vamos unir, aqui nós somos um time só e vamos trabalhar muito próximos. Então podemos esperar aí ações em conjunto da Secretaria de Agricultura com a Secretaria de Meio Ambiente. Correto. Nós estamos apresentando agora o projeto dos 100 dias de governo, né? Eu estaria com o governador essa semana, mas infelizmente ele foi para Davos. E assim que ele voltar, nós mostraremos para ele o nosso plano para os primeiros 100 dias e para todo o processo em que eu estiver à frente na Secretaria para o Estado de São Paulo. E isso é ponto fundamental. Bacana, secretário. E um outro tema também citado pelo governador Tarcísio de Freitas durante a cerimônia de posse foi a questão da segurança hídrica para o Estado de São Paulo. Queria saber se vocês também já estão desenvolvendo algum plano de ação para suprir também esse desafio. Olha, quando a gente fala em pagamento de serviços ambientais, a segurança hídrica caminha junto, né? Não existe... tudo está entrelaçado, tudo anda junto. Quer dizer, nós vamos também trabalhar fortemente para que o produtor tenha a sua reserva de água, que é um grande problema hoje em dia. Inclusive, a irrigação, né? É outro ponto que nós temos que atacar fortemente, né? Às vezes, o desperdício de água é muito grande. Então, podem ter certeza que boas novidades virão aí logo mais. Bacana, secretário. O que a gente pode esperar também para atender os pequenos produtores? Quais são os planos para olhar também para esse lado do setor? Bom, nós temos o Fundo de Expansão do Agronegócio Paulista, que contempla faturamento de até R$1 milhão por produtor. Essa linha será melhorada, né? Vou batalhar junto à Secretaria da Fazenda, nós vamos melhorar esse programa, vamos criar várias linhas novas e nós vamos trabalhar fortemente. Eu queria também dar um recado, que hoje no site da Secretaria nós temos lá, bem na página principal, o aceite do CAR, do PRA. Isso é muito importante, porque as pessoas fazem o CAR para você hoje trabalhar com algum banco, fazer venda e compra de propriedades junto aos cartórios, você precisa ter o programa de regularização ambiental bem feito e direitinho. É importante que a pessoa vá lá, olhe e dê o aceite, porque o produtor ele vai lá, olha, fala, ah, depois eu vou fazer, e às vezes acaba deixando passar. Então é muito importante que nós estamos com praticamente 100% das propriedades todas levantadas, regularizadas. Agora, o aceite depende do produtor. Então eu faço aqui um pedido, se vocês puderem lá, isso aí é para melhorar a vida de vocês. Certo, secretária, a gente sabe que para desenvolver tantas tecnologias e planos de ação e é necessário o investimento na pesquisa. E eu queria saber como é que está o orçamento para pesquisa esse ano, o que a gente pode esperar? Olha, o orçamento da pesquisa nunca é aquele que a gente quer, né? A gente sempre tem que correr atrás, né? E nós vamos também atacar fortemente a pesquisa, porque a pesquisa é o futuro da agricultura, né? As pessoas precisam entender que, às vezes, uma pesquisa que começa hoje, às vezes, ela demora 10 anos para dar resultado. Não é todo mundo que entende, porque não é todo mundo que conhece a agricultura. Agora, hoje, a agricultura de São Paulo é sozinha. São Paulo tem 3% da área física do Brasil. Hoje, nós correspondemos por 16,4% de tudo que é exportado no Brasil. Então, a pesquisa terá... A pesquisa, os pesquisadores vão encontrar em mim um forte aliado. Certo, secretário. E a gente já comentou aqui alguns temas que serão prioridades aí da sua pasta e a gente quer saber o que já vai ser o ponto de partida agora nesse primeiro semestre de 2022. O que a gente já pode esperar que vai ser colocado em prática? Bom, nós vamos também trabalhar junto
muito junto aos pequenos produtores, tá certo? É, eu te falei dessa regularização ambiental, sobre seguro também, é uma coisa que nós vamos atacar fortemente, né? Então, eu acho que nós vamos fazer várias ações e que serão coordenadas, andarão juntas, e penso que a população, eles vão perceber isso logo à frente. Então, eu estou muito confiante, muito esperançoso, porque o governador realmente ele comprou a ideia da agricultura, né? Ele percebeu da importância da agricultura, né? E como eu digo, a agricultura é o maior e melhor negócio de São Paulo. Eu acho que eu sou privilegiado, porque eu acho que eu estou na secretaria mais tranquila do governo todo, sabe? Então, é a como a gente diz, é a secretaria das boas notícias. E a gente espera seguir em frente. Certo, secretário. O que a gente pode também falar sobre o diálogo com o produtor rural? Até por conta desses projetos, para os pequenos produtores, qual é o canal, né, para o produtor ser ouvido, poder conversar com a secretaria, conversar com o secretário? Bom, a minha origem, eu sou um produtor rural, sou um produtor médio. Eu já estive na secretaria como adjunto há vários anos atrás e eu entendi que o diálogo é a coisa mais importante. O nosso gabinete, a nossa secretaria estará de portas abertas para todos, quem quiserem cooperar, quiserem ajudar. Eu aprendi que, na situação difícil, a conversa tem que ser calma. Então, como eu já te disse, nós vamos conversar com todos os zeros da produção e com todos, né? Seja pequeno, médio, grande, a nossa missão é estar lá para ajudar a resolver a vida das pessoas. Certo, secretário. Mais uma vez, quero agradecer a sua participação e o seu tempo aqui com a gente. Obrigada por ter vindo até o canal Terra Viva para a gente esclarecer aí juntos as dúvidas e como vai seguir daqui em diante a sua gestão. Muito obrigada. Obrigado, eu fico à disposição e fico muito feliz por ter esse espaço para mostrar às pessoas a importância do agro de São Paulo.